O Amazonas registrou 49 mortes por afogamento no primeiro semestre deste ano. Os dados da Secretaria de Segurança Pública indicam que, até junho, o número de óbitos ocasionados por acidentes com água cresceu 11%. A maioria das vítimas fatais é do sexo masculino, com idades entre 11 e 35 anos. Locais isolados e de difícil acesso, como igarapés ou flutuantes, foram os que mais registraram casos de afogamentos. Para evitar situações perigosas nessas atividades aquáticas, é importante ficar atento e seguir as recomendações de profissionais capacitados nesse tipo de situação. Sempre ficar atento. Se você está com alguém na praia, aquela pessoa foi mergulhar, fique atento se ela retornou ou não. Às vezes a gente se distrai muito num ambiente assim, tá bebendo, tá conversando, mas se a pessoa se diz, principalmente com criança, ficar sempre de olho, ficar sempre próximo. Criança não pode estar na água sem o acompanhamento de um adulto. O desempenho das equipes de salva-vidas nas praias e balneários é indispensável. Por isso, os bombeiros reforçam a necessidade da atenção nesses locais. Qualquer coisa estranha, aqui na Praia da Ponta Negra, a gente tem essa equipe de guarda-vidas permanente. Procurar socorro, né? Se tiver em outro lugar que não tenha guarda-vida, ligar 193.